Eu quero aqui nessa data cumprimentar toda a população tocantinense. Hoje o Tocantins completa 32 anos. E nesse momento eu fiz questão de fazer uma visita ao eterno governador Siqueira Campos, que foi quem construiu esse estado. É um prazer muito grande estar aqui com o senhor, seu Siqueira Campos. É uma honra muito grande. E eu tenho certeza que a população vai ficar muito feliz de estar vendo o senhor. E nesse dia, dia do aniversário do estado de Tocantins, criado pela sua excelência, governador Siqueira Campos. Muito obrigado. Devemos ter uma posição de permanente e eterno agradecimento a Deus, ao Pai. Nós somos um estado que geograficamente ficou marcado, é o coração do Brasil. É um estado que tem terras férteis, um estado que tem seus habitantes uma vontade de crescer, de melhorar conjuntamente, melhorar a vida do povo. Está na cabeça de cada cidadão, está de forma sempre continuada de posição favorável aos homens e mulheres de bem. Eu quero, nessa data, cumprimentar todos os tocantinenses. É uma data muito importante. Cumprimentar de forma feliz, né? O estado de Tocantins é um estado que o mundo hoje está procurando, está vindo para dentro do estado pelo que é o estado, né? Como o nosso governador disse, nosso Siqueira Campos, é o centro do Brasil. Aqui temos muitas riquezas, e essa riqueza, que é a maior riqueza que nós temos, é o nosso povo, é a nossa população, é nossas crianças, é nossos idosos, nossas mulheres, é nossos filhos. É assim que a gente valoriza e assim que a gente destaca um estado diferenciado. É um povo trabalhador, um povo que precisa ter oportunidade e um povo que honra sua terra. Então eu estou muito feliz aqui no estado de Tocantins, luto por essa terra e vamos desenvolver cada vez mais para levar a melhoria, o bem-estar para toda a nossa população. Feliz Tocantins, feliz população. Um beijo no coração de todos vocês.